Tá bom. Está tudo com vergonha porque a câmara está aí. Tá bom. É bom. Campanha cheia, vai. Hergé, saúde, volta para o ano. Vai ficar aqui, eu também não na casa. Teve sorte de escapar o sexto. Thank you.
Mas eu não tinha aqui. Eu já estou perto, abro os teus braços.